E aí pessoal, beleza? Mais um vídeo aí do Gordão Sul, mano. Tamo indo aqui pro evento hoje, moleque. Olha só como é que tá o bagulho, mano. Isso aqui, tá, pô. Isso aqui é... Isso aqui é a fila pra entrar no evento, mano. Quilômetros do bagulho, moleque. Tá aí com meu irmão. Fala aí, João. Dá um salve aí. Salve. E é isso aí, pessoal, estamos no evento aqui em Itapecirica, mano. Daqui a pouco nós vamos fazer uns videozinhos mostrando os carrinhos aí pra vocês aí. E aí eu vou a apresentação da Opala também, moleque, o cara do Gordão. É, mano, estamos na fila ainda, moleque. Vou sair pra mostrar o tamanho da fila, pequenininha. Se andar aí, você puxa. Você puxa aí. Mano, tá pequenininha a fila. Até lá na frente, vai entrar ainda à direita ali. Aí aqui, ó. Aí, mano. Filinha pequenininha. Vai até lá embaixo. Tem outra curva lá embaixo. Ei, ponto zerinho sofrido. Isso é só pra entrar no evento, mano. Nós já tá 1 hora aqui já, mais de 1 hora. Essa bicicleta aí, mano. Tá de pé, né? Beleza, mano. É nóis. Até daqui a pouco. E aí, mano? O bagulho tá louco, moleque. O bagulho tá louco, moleque. Olha só. Mano, o bagulho tá entupetado. Isso aqui é pra entrar, velho. Você imagina lá dentro como é que não tá. Olha só. Ah, tá o Fusca do moleque ali. Vou mostrar do camarada ali, o Fusquinha, mano. Da hora, Fusqueiro. E aí, mano? Dá um salve aí pro YouTube aí, moleque. E aí, mano, beleza? Cadê o Paulo? Olá, moças, tudo bem? Tudo bem? E aí, o Fuqueta, mano? Da hora, hein? Mano, tá cheio, hein, velho? Tá lotado, né? O bagulho tá cheio. O antes foi lá na frente, lá, falou que bagulho lá. Oxe, eu entrei ali, mano, o cara, você entrou na fila aí. Nem quem achou ruim, mano, só o vacinão de amarelo. É o que eu te falei, mano. Os caras. É, todo mundo vai pro mesmo lugar, vai curtir, velho. Não custa nada, mano. Aí o mano do Fusquinha ali deixou eu entrar também, tá ligado? Aí os caras. Ah, beleza, deixa eu dar mais uma filmada. Falou, mano. Aí, mano, o bagulho tá até lá embaixo, moleque. Tá longe a fila, moleque. O evento vai ser monstro, hein, mano. Olha o Fuquinha do Gabriel. Falou, Gabriel! Mano, é gente demais, mano. Carro pra caramba. Que é o do Gordão, moleque. Olha o pala do Gordão aí, moleque. Tá alto, parecendo um Jeep, né, mano? Chamei os caras pra cortar a mola do bagulho hoje. Os caras não quis. Olha meu irmão aí. Vai lá, João. Empurra o bagulho aí, otário. Vai bater no carro aí, viado. Pois é, mano. O bagulho tá louco, moleque. É gente demais, mano. Você imagina. Entra dentro e liga ele, é melhor, beijo. Ali já é subida. Deixa eu ajudar esse viado a empurrar. Parar na lombada. Carro demais, mano. E aí, mano, dá um salvão no YouTube aí, moleque. E aí, parça, da hora? Tranquilo? E aí, rapaziada. Salve, olha o Fuca do mano aí, mano. Top, hein, moleque? Olha as rodas do bagulho. E aí, espeto? Vai. Depois eu quero ver se Fuca no corte, hein, moleque. Vamos, nós liga lá, cara. Liga lá pra dar uns cortão pros mano ver aí do YouTube, moleque.
Alô, moleque, cê é louco. Diz aí, mano, onde é que você aprendeu a instalar esse step aí, mano? No Gordão Sul, né? Moleque, fechou, mano. Falou, mano, até daqui a pouco lá dentro, lá do evento, lá é nóis, mano. Ô, vocês passam na minha frente. Passa aqui, ó. Falou, velho, falou. Os moleques da hora, mano. Falou que o mano aprendeu a instalar o step no canal do Gordão, moleque. Mas é nóis, mano, até daqui a pouco lá dentro do evento. Fui. E aí, pessoal, voltei aí no evento, moleque. Cê é louco, mano, o bagulho tá cheio demais, mano. Ó, o segundo pátio, tem 2 estacionamentos, tá ligado? Tem o primeiro que é lá em cima, ali perto do galpão ali. E tem esse segundo aqui, ó, que é grande pra caramba, mas só lama, moleque. Olha isso. Aí fica as tendas das equipes, né, mano? E os caras vão encostando, aí você lava o carro, passa pretinha, como é que fica, moleque? Cê é louco, é gente demais, mano. Tem umas equipes ali que eu nunca ouvi falar. É muita lama, mano, cê é louco. Olha o palão do Gordão ali na lama, moleque. Depois eu vou fazer um zerinho aqui nessa lama, tá ligado? De cada vez brindamos, casa do 00. Fica a fila ali, ó. Vai, faz a fila e vem o laço, cara. Vai, faz a fila e vem o laço, cara. Eu tô querendo da putaria. Eu vou pro bailão, atrás das danadinhas. Eu vou pro bailão. Olha o balão, moleque, olha lá o balão do Gordão. Vocês canecão também, moleque. Ó, meu irmão, agora que entrou, mano. E aí, demorou, né, mano? Demais, cê é louco, aqui não tem igual. Mano, tem gente demais, mano. Olha isso, lá embaixo já tá tendo borrachão, vamos lá? Caravanzona aí. Ali é os paredão, moleque. Mostrar umas naves agora, né, moleque?
Kombi louca, mano. Louca demais, né? As porarocas. Olha isso.
Esses é louco, hein, mano? Caraca, velho, louco demais, mano. A combosa, moleque. Kombi bonita lá, porra, mano. Linda a combosa, hein, mano? Fica da hora a peruinha assim, mano. Então, esse aqui é o primeiro estacionamento, que é o de cima. Aí tem lá embaixo e tem o outro lá de barro lá. Aqui é onde faz as medições do campeonato de som, né? Aí ali tem a prova da lombada. E tem a medição da altura também, que é o carro mais rebaixado. Essa Santana quanto? Que louco. As borbetes, moleque. Louca, né? A baratoca. Saveiro Cross. E tá entrando o carro, hein, mano? Tá vindo gente pra caramba. Nossa, olha esse aqui, mano. Esse aqui tá na hora do machado já. Parece que tá baixo esse casinho, hein, mano. E aqui é a entrada, mano. Caralho, moleque, você liga o grave do bagulho. Treme as telhas do bagulho, moleque. Ah, porra, isso é um grave do caralho. Mano, o grave treme as telhas do bagulho, mano. Olha o para-brisa, velho. Apesão turbinado, né, moleque? Tá ligado?
Deixa eu morrer. Mó perigo com criança no carro, né, mano? Aí é foda. Mano, fala quem quiser, mas AP é AP, né, velho? Olha o pau que o bagulho aguenta, mano. Cê é louco. Vamos falar sério agora, né, moleque? Deu balão, turbão, moleque. Derrapando assim é mó perigo, hein, mano? Cadê os corintianos campeão dessa porra aí, mano? É nóis, toma no cu, tem que vir, mano. Ah, já saiu fora. Ei, mó ramelão aí. Chevetinho aspirado, moleque, só no corte. Isso aí, pessoal, acabei de sair aqui do evento, mano. Cê é louco, tinha muita gente, muito barulho. Tá aguentando mais, mano. Eu não curto esse bagulho de barulheira, tá ligado? No ouvido. E é gente demais, velho. Cê é louco, eu fiquei. Nós ficou o quê? Umas 3 horas pra entrar ali, né? Olha aí. Ficou umas 3 horas pra entrar, mano. Falou, meu querido, valeu. Não é café caché, não, né, mano? Falou, Alan. Alô. Então, velho, muito cheio, muita gente, mano. É porque vai ter um MC aí, MC Alan, né? Alan? MC Lan. Ah, MC Lan. Como eu já não curto também esse bagulho de MC aí, né, mano? Só o MC Só fui Donuts. mostrar um... Só o MC Donuts, sei boi. Só fui mostrar aí um pouco o Eventos, né, moleque? Mostrar ver umas caranguinhas. Só tinha um chevette lá dando uns burnoutinhos.
parar na quebradinha ali, vou mostrar um pouco a Opala, né, moleque? Ó, nós ficou essa ladeira aqui todinha esperando, mano. Cansei. Você passa mais tempo pra... A gente passou mais tempo na fila pra entrar do que lá dentro. É, do que lá dentro. Muito cheio, mano. Você é louco, velho. Eu não gosto de lugar assim, mano. Fico agoniado. Está de 6 canecas agora, moleque. Vou tirar o microfone, deixar o microfone da câmera aqui só pra ver se... melhora o som. Tô surdo, velho, surdo. Vou mostrar o Opala pra vocês, moleque. Tá sujo porque lá no evento tava barro, velho. Mas aí o bichão. Diplomata. 6 canecos, gasolina, moleque. Tá bonitão, né, mano? Deixa eu pôr aqui pra não mostrar a placa do bicho. Aí, parece que eu tava no rally. O bagulho todo sujo de barro. Aí, mano, estamos parados aqui perto do Rodanel, lá embaixo do Rodanel. Itapecirica da Serra pra lá. Beleza, pessoal? Dá um salve aí, bicho. Falou, mano. Falou. Até o próximo vídeo. Se gostou, deixa o like, moleque. Fui.